Vem cá, tu quer aparecer no vídeo? Vem cá! Ai, meu Deus, ela quer brincar justamente agora que eu tô filmando. Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Teacher Ellie e hoje eu vou mostrar pra vocês como que vocês podem falar de uma maneira mais natural e mais bonita, mesmo que você não seja fluente em inglês. Gente, é muito simples, essa dica é super simples, é tudo isso de graça, o que é melhor ainda, não é mesmo? Não precisa pagar nada, não precisa baixar nada, não precisa nada. Nada. A única coisa que você precisa ter é a boa vontade, né? E o que você não pode ter é preguiça. Então vamos lá, eu vou começar dizendo que aprender inglês com música não é mito. Por que que não é? Eu acho que de repente as pessoas que falam isso é que não souberam de repente extrair o máximo que a música pode te passar. E eu já fiz um vídeo ensinando passo a passo, que são 10 passos de como você pode fazer para aprender o máximo que você puder com a música, e são coisas que eu fiz durante muitos anos da minha vida. No final do vídeo, a janelinha para esse vídeo vai aparecer e também vai estar o link na descrição desse vídeo, ok? Então se você ainda não assistiu, assista, tá? Então por que que eu tô falando de música de novo? Teacher, de música de novo, mas que saco! Bom, não é só música que eu vou falar, não é só sobre música que eu vou falar, não. Também inclui filmes e séries, tá? Que são coisas que normalmente as pessoas adoram, gostam, estão sempre ouvindo, estão sempre em contato, tá? Então como que você vai fazer com música? Você vai pegar ali uma partezinha de uma música que você goste, tá? Vamos ver, por exemplo, uma música da Adele, eu adoro Adele. Rolling in the Deep, tá? Foi uma música que eu separei pra dar de exemplo pra vocês. Então, o que que você vai fazer? Você vai pegar uma partezinha, por exemplo, aquela que ela canta. We could have had it both. Só que voz linda que eu tenho. Vai dizer, canto bem pra caramba, meu irmão, canto muito bem. Bom, depois que você estiver cantando muito bem essa parte, né? We could have had it all rolling in the deep. Ah, essa é minha voz. We could have had it all. Você não tá cantando assim, e ela não tá cantando desse jeito também. Você já pegou as manhas de como que ela tá cantando. Você já sabe que ela tá cantando we could have had it all. Então o que você vai fazer? Você vai pegar parte por parte e vai sentir o que você tá falando. Porque é importante que você sinta sua boca mexendo e fazendo, né, o som e tudo mais. Então você vai pegar we could have. We could have. We could have. We could have. We could have had. E assim você vai juntando. We could have had. We could have had. We could have had it all. It all. We could have had it all. We could have had it all, John. We could have had it all. We could have had it all. E assim você vai acelerando. Conforme você for se sentindo mais à vontade com as palavras e com a frase, você vai acelerando. Tá, vamos ver uma outra música. A última agora, tá? Do Aerosmith. Que ele canta. Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep. Cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. Olha que legal! Essa música é maravilhosa! O que você pode fazer? Pegar essa última parte. I don't wanna miss a thing. Tá cantando, né? I don't wanna miss a thing. Que legal, você tá falando exatamente como ele fala, só que cantando. I don't wanna, não é I don't want to, né? É I don't wanna miss a thing, certo? Agora você vai ter que transformar isso como se fosse uma conversação. I don't wanna miss a thing. Se fica difícil de repente falar desse jeito, faz como eu disse, faz parte por parte. I don't, tira o T. Wanna miss. I don't wanna miss a thing. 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 I don't wanna miss a thing.
vai falando cada vez mais rápido, até que isso fique cada vez mais fácil, mais natural. E você também, nessas frases, pode alterar elas um pouquinho. Por exemplo, esse I don't wanna miss a thing. Você pode tirar esse miss a thing e colocar outra coisa. Por exemplo, I don't wanna go there. I don't wanna go there. I don't wanna go home. I don't wanna go home. Você tá usando esse I don't wanna. I don't wanna, certo? E mudando. I don't wanna eat pizza. I don't wanna eat pizza. I don't wanna talk to you. I don't wanna talk to you. Agora, saindo da música, se você estiver assistindo um filme ou uma série, por isso que é muito importante que você não assista filmes e séries dublados. Nunca! Bom, com filmes e séries é a mesma coisa, tá? Só que até fica mais fácil ainda porque você tá vendo aquela pessoa falar. Então o que você vai fazer? Você vai imitar aquela pessoa. Na Netflix, o legal é que todas as séries originais Netflix e todos os filmes originais da Netflix vêm com legenda em inglês. Olha que legal! E se você gosta de baixar também séries e filmes pela internet, baixa também com a legenda em inglês, que é interessante. Daí você pode ver o que a pessoa falou exatamente e você vai ouvir o que a pessoa falou exatamente e vai ver, vai ler o que a pessoa disse. Então você pode anotar direitinho o que a pessoa disse e ficar ouvindo várias vezes e tentar repetir. Você vai imitar o que aquela pessoa tá dizendo, exatamente do jeito que ela tá falando. Então você vê a mulher falando, What are you doing? What are you doing? What are you doing here? What are you doing here? Aí você vai dizer, caraca, meu, eu quero falar exatamente igual. Aí você pausa, coloca a legenda em inglês se você estiver vendo com legenda em português. Aí você vê, What are you doing here? What are you doing here? Aí você diz, caraca, como é que ela falou mesmo? Deixa eu ouvir de novo. What are you doing? What are you doing? No, what are you doing? What are you doing? No, what are you doing? What are you doing? What are you doing here? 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 Faz a maneira como eu disse, vai tentando juntar. What are, what are, what are you, what are you, what are you, what are you doing, what are you doing, what are you doing here? What are you doing here? What are you doing here? Até que você vai conseguir falar igual. E muito importante, grave você falando todas essas coisas, porque é muito importante que você se escute, tanto lá na história das músicas, quanto do filme e das séries, ok? Então, o lance é esse, galera. Fica a dica da Teacher Ellie. Eu espero que vocês tenham curtido. Compartilhem esse vídeo. É super importante que vocês compartilhem, porque eu tenho certeza que vai ajudar muita gente que gosta de música, gosta de filme, gosta de séries e quer saber como que pode melhorar a pronúncia assistindo séries, filmes e ouvindo música, ok? Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, tá na hora de você me dar aquele like e de se inscrever no canal também. Yes!